Gabrielzinho, filho, o que é que tá acontecendo que os cachorros estão latindo tanto? Tu sabe? Por causa dos gatos. Dos gatos? Sim. Mas aqui não tem nem gato. Lá ele tá no telhado. Ah, tá no telhado, né? É. Ainda bem que... Ixi, aí, ó. Tão latindo, ó. Eu disse. Ô, pai, eu acho que eu tô começando a sentir fome. Como é que é a história? Eu tô começando a sentir fome. Com fome? Mas tu almoçou, filho. Eu sei que almocei, mas eu quero merendar. Almoçou, mas quer merendar. Muito bem, tá certo. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos chamar a mamãe, tá bom? Uhum. Chamar a mamãe pra fazer a nossa merenda, né? É. Na paradinha com essa bola bem bonitinha, essa bola tá bem bonitinha. Cadê aquela outra tua nova, filho? Essa daqui? Ah, tá ali, né? Tem duas bolas aí, né? Essa aí é as novas. Ah, sim, tá certo. Cuidado, filho. Dá mão. Vamos lá, chamar a mamãe pra fazer a tua merenda, né? Tá com fome, né? Vamos lá. Cuida. Izinha. Mãe. Ei, pai. Oi, filho. Eu tô com fome, viu? Sério mesmo? Tu também tá com fome? É, eu não almocei. Tu não almoçou, Igor? Não, eu tô com fome. Eu não acredito não, filho, tu não almoçou. Não, eu tava dormindo, eu acordei agora. Mas, rapaz, Gabriel com fome e o Iga ainda nem almoçou. Pois é, eu mostro o horário aqui, ó. Ah, mas é porque você foi dormir. A mamãe não tem culpa, né? Eu vou ver o que, é que ela tá fazendo. Izinha! Pessoal, coloca aí nos comentários se você é assim como o Iga também, certo? Que passa direto, certo? Ele foi do meu soninho e esqueceu de almoçar. Olha, eu volto já, viu? Okay. Izinha, ui. Cadê a Naísa? Naísa, cadê tu, filha? Tá no último quarto? Filha, olha, presta atenção. Tu tá aí no celular, filha? O que foi? É porque é o seguinte, ó. Oi, pessoal. Oi, tudo bem, né? Ó, o Gabrielzinho. Sonhada. Um pouco, só um pouquinho, deixa eu ajeitar aqui. Tá, agora tá mais ou menos. Tem um pentezinho ali pra você se pentir, tá bom? Tá. Ó, presta atenção. O Igor, né? Aliás, o Gabrielzinho, por parte, né? O Gabrielzinho, tava brincando no quintal, os cachorros tava latindo e tudo. Aí eu fui perguntar o porquê. Ele disse que era porque, né? É, gente, tem uns gatos, né, aqui em casa que gostam de ficar muito no telhado, né, filha, né? E às vezes quebram as telhas e eles brigam. Mas é o jeitinho deles, né? Isso mesmo, é o jeitinho deles. Mas, sim, aí ele me disse que está com fome, porque não merendou. Certo, agora tem um agravante. Vem comigo, filho. Vem, por favor. Oh, é filho, sério. Mas se ele não merendou, tu pode colocar uma comidinha pra ele? Ou não? O pessoal não. Coloca aí. O pai também pode colocar. Eu o lanche. Posso colocar. Do filho? Só que o Igor ainda não almoçou, filha. Ele disse que tava dormindo, certo? É, realmente ele passou direto. Eu deixei ele dormir mais um pouquinho. Uhum. Vamos lá. Pois é, né? Colocar a comida dele, né, filha, né? Vamos. Pois é, gente, é desse jeito, né? É, vocês que têm filhos, né? Você tem que estar sempre observando, porque senão eles passam direto. Não comem, só desce mesmo quando a fome aperta. O Igor é assim, ele só vai comer quando tá com muita fome. O Gabriel já é o contrário. Toda hora pedindo comida. Aí, ó, reclamando aí, ó. Calma, menino, tá tão lindo. Coloca aí nos comentários se vocês. Quem representa vocês? O Igor, que demora muito a comer, só pede pra comer mesmo quando tá nas últimas. Ou quem representa você é o Gabriel, come toda hora sente fome. Então, Gabriel, se deixar, toda hora é comendo, quer comer alguma coisa. Eu, mas é sério, você vai colocar no quibe, não? Bom, filho, o problema é que eu agora que você tá mexendo, né? Tá comendo. E outra, nem me acordo, eu perdi o dia todinho. Ih! É responsabilidade minha levantar um meninão desse, ele tem que saber, né? Mãe, eu tô com fome mesmo, é sério, mãe. Por favor, não bota lá minha comida, senão eu vou desmaiar. Menino! O quê? Eu tô muito com fome, agora você vai fazer, ó. Vai, faz. Gabriel, esse biscoito, vem pra cá, vem merendar. Filha, mas deixa eu te perguntar uma coisa aqui. Hoje o almoço foi bem improvisado. Por quê? Porque eu tive uma consulta hoje com o Gabrielzinho, pediatra. Mas essa salsicha que eu tava aqui em cima? É, foi feita um pouco mais cedo. Tá legal isso aí, filha. A cor dela tá meio estranha, né? Mas tá boa. Não tá ruim não, viu? Aham. Deixa eu experimentar aí. Fica pra ver se tá bom, viu? Que é isso? Não, só assim a caráter de, né, informação. Nossa.
Ah, deixa eu esquentar um pouquinho. Ele precisa esquentar aí? Né? Ele tá comendo já, tá com muita fome, filha. Deixa eu esquentar. Tá gostoso? Deixa eu pegar um garfo. Tá gostoso, Igor? Não, tá bom, tá bom. Tá bom? Tá bom. Bom mesmo? Tá bom mesmo, pode deixar. Muito bem, né? Tá com aparência muito boa, não. E aí, Gabrielzinho? Eu estou morrendo de fome. Ó, outro aqui, outro, filha, que tá com fome. Aqui, ó. Agora tem que preparar a merenda do Gabriel, né? E tu vai ficar só filmando, né? Não, eu vou passar o pano no carro. Se o carro tá limpo, tá sujo, certo? É, pegou um pouquinho de chuva e tudo, aí eu vou pegar e vou aproveitar a água da chuva e vou limpar o carro, tá bom? Qual que é a comida dos meninos aí, direitinho, viu, filha? Certo. Ainda bem, né? Que agora, né, pessoal? Vamos ficar com a barriguinha cheia, vamos parar de aperrear, né? Que é assim. Agora eu vou dar uma limpezinha aqui no carro. Né? Pegou uma chuva, mas como certo eu demorei, ó, ainda tem uns pinguzinhos aqui, não sei se dá pra vocês verem, ó. Certo? Já secou por si próprio, eu acho que não vai precisar nem limpar o carro, né? E é isso, só umas marcazinhas d'água aí e tudo. Mas eu vou pegar aqui a franela, né, e vou aproveitar um pouquinho essa água para limpar o carro, né? Tô pensando em uma flanela, gente. Olha a minha flanela, como é que tá a situação. Izinha, tem uma flanela aí? Tem, filha, que a minha aqui não tá boa, não. Uma flanelazinha pra limpar o carro. Esse tipo de paninho serve ou tem que ser flanela mesmo? Esse tipo aqui já serve ou esse não serve? Responde! Ui. Serve ou não serve? Serve, serve sim. É porque, filha... Tu tá vendo aqui o Igor aqui, ó? Foi. O que tá acontecendo, Igor? Não, Deus. É, ele tá passando mal, ele tá fome, que demora tanto a comer que tá sentindo mal. Tá com mal estar, Igor? Igor, tá tudo bem, filho? Igor? Não, tô sentindo só uma tonturazinha. Igor, tu tá branco e tá pálido. Ah, só uma tonturazinha, mas daqui a pouco passa. Filha, essa comida tava boa realmente, filha? Tá. Ela tá merendando aqui já. Eu vou voltar a limpar ali. Cadê a flanelinha? Tu me disse? Não, por favor, sério, tu passa em nome. Cadê a flanelinha, filha? Deixa eu me aperrear aqui na flanelinha, que eu quero ver. Eu preciso ir no banheiro. O Gabriel no banheiro é o Igor passando mal. O que tá sentindo, filho? Eu vou limpar o carro. Cadê a flanelinha? Vou procurar aqui, gente. Tá flanelinha. Ah, tá aqui a flanelinha aqui, gente. Peguei aqui a flanelinha. Eu vou limpar o carro, mas. Tá tudo bem aí? Igor. Qual é que eu me chama, viu? Oi. Ele tava sem ajuda, sem ajuda. Não, depois de comer aí, né? Tu fica observando aí ele. Não, viu? Eu acho que ele demorou muito a comer, deve estar com mal-estar por conta disso. Não sei, eu vou aqui limpar o carro aqui, meu filho. Gente, esse negócio de comer tarde, ó, só dá nisso. E aquela comida não tava boa não, viu? Pelo jeito. Eu avisei. Se der ruim, eu vou falar. Aqui a águazinha, né? E tal. O quê? Quer vomitar? Que história é essa, rapaz? Igor? Igor? Ai, meu Deus, que nojo. Ninguém olha. Ninguém olha, corta essa cena aí. Corta essa cena. Eu tenho que limpar a pia, viu? Tem que limpar. Ah, eu acho que é melhor levar a gente no médico, porque se... Igor! Sai daí, Gabriel! Filho, olha pra mim, filho. Acho que eu vou me dar também. Ei, pai, eu tô... Mãe, dá uma favor pra sair. Meu Deus do céu. Meu Deus, que não acredito com essa comida, não. Online, assim. Não, ei, olha! Filho, aqui, ó. Ei, calma, Igor. Levanta, filho. Filho. Meu Deus. Deixa eu passar a câmera aí, solta, vai lá. Gente do céu, isso complicou. Igor, para disso, filho. Fraqueza, filha, fraqueza, não comeu. Pois é, eu não tenho culpa não. Ele tem que pedir comida também, se ele já é grande. Igor, por favor, filho. Ai. E o filho, levanta o filho. Igor. Para disso, filho, eu tenho que ficar preocupado. Eu também. Garão, para com essa bola aí, filho. Ei, Nildo, tu pega ele pela os braços. Liga pro pra ele chegar. Tá bom, levanta, filho. Tá bom, calma. Tá tudo Igor. Bem. Igor. Tudo bem. Calma. Tá, para de deixar as pernas dele, filho. Vamos lá pro sofá. Lá pro sofá. Obrigada, mamãe. Lá pro sofá. Vamos. Bora. Foi. Melhorou, filho? Quer que eu... Filho, pega lá uma palha de pressão. Lá em cima, pega a palha de pressão, lá em cima, pega. Uma queda de pressão aqui, viu? Vamos lá pro sofá. Não, a mãozinha do sofá foi mais comigo, não sei.
Devagar. Pra cá. Vai. Ei, Gabriel. Vem aqui, vem aqui. Senta aqui, senta aqui, senta aqui, senta aqui. Pai, eu acho que eu precisei pra... Não, você filmei, filmei, filmei. Não fui pegar. Gente do céu, acho que eu vou encerrar o vídeo. Isso aqui não tá legal não, esse negócio aí. Olha a cor desse menino, gente. Olha a cor dele. E calma, mãe foi pegar a parede de pressão ali, calma. Você tem que dar um leitezinho pra ele pro sal. É, com, é pro sal ou é com açúcar quando tá com... Acho que é pressão baixa, porque ele tem. Dá aqui, filho, dá. Tu sabe? Tu sabe? Sei, deixa eu sair. Amigo, tá bem? Calma aí, calma aí, calma aí, vai dar certo. Calma, filho, peraí, peraí. Peraí, filho. Deixa eu tomar aqui, ó. Nildo. Levanta, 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 levanta. Acho que ele desmaiou. Daqui perto, Nildo, do hospital. Tem uma farmácia, vamos lá na farmácia. Tem a pressão dele, filha, só um instante. Vai dar certo. Na farmácia é melhor, que é mais perto, Nildo. Se não souber fazer isso aí direito. Ele desmaiou. Não, não, é só uma cabeça de pressão, filho, isso aí. Isso aí. Põe o braço aqui, filho, o braço. Aqui, isso na mesa, ó. Meu Deus, viu que tá branco demais. Ah, cor desse menino, filho. Ó, sabe o que eu tô? Vamos, vamos. Pelo menos na farmácia aqui perto, tirar a pressão dele. Tirar a pressão dele aqui. Gente, tu não sabe direito, Nildo. Tu... Encerra esse vídeo aí, filho. A gente vai lá e medir a pressão dele aqui. Pra ver. Então foi isso, pessoal. Tá, eu só não tava tendo nossa rotina, mas deu muito ruim. O Igor passou muito tempo sem comer. Isso aí serve de lição. Ai, meu Deus, eu tô aqui passando mal também. A gente passa muito tempo da hora de comer da fraqueza, né? Peraí. Vai melhorar. Coloquei melhoras pro Igor, pessoal. E que sirva de lição, né? Nunca passe muito horário de comer, porque senão vai dar mal-estar também. Isso aí é porque não se alimentou na hora. Tchau, pessoal. Igor, tá melhor? Tchau, gente. A gente vai levar ele pro hospital. Ou pra farmácia, né? Eu acho que não tá sabendo tirar direito, não. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Bebe água, Igor. É melhor.